you're a sky, 'cause you're a sky full of stars. I'm gonna give you my heart, 'cause you're a sky. Nós nos conhecemos no Shaddai e eu foi amor à primeira vista. A gente começou como amigos mesmo, mas a partir daí criou uma vontade de ficar, de ser mais do que um amigo, né? E aí que nós começamos a namorar. Sim, tínhamos 16 anos, a gente estava no primeiro ano do ensino médio, e ele me pediu em namoro. E eu sempre quis casar, desde então, eu já tinha esse sonho. E ele entrou no meu sonho, então eu já tinha o sonho de casar e ele sonhava em ele ser meu marido. E aí eu forçava um pouco a barra, meu sogro me zoava por isso. Mas aí 4 anos depois a gente decidiu ficar noivo e aí a gente começou a nossa empreitada, nossa vida juntos. Amadurecemos, passamos pela fase de faculdade, de trabalho, de fazer nosso crescimento, acho que pessoal juntos. Sim. E agora é o grande dia. Isso aí, tá chegando e a gente espera que todos vocês curtam bastante. É isso aí. Vamos comemorar. Cause you're a sky, 'cause you're a sky full of stars. I wanna die in your arms. Oh, oh. 'Cause you get lighter the more it gets dark. I'm gonna give you my heart. Oh. O que a Isa representa para mim, acho que nesse momento da minha vida tudo. Na verdade, essa empreitada aí que a gente começou juntos, né, há 2 anos atrás em promover esse casamento, foi com essa ideia da gente conseguir se unir, né, unir as famílias e começar uma vida juntos. A gente já namora aí há 7 anos, tem um relacionamento há 7 anos e hoje, para mim, a palavra seria um exemplo de amor mesmo, e superação, né? Através dos anos aí, o amor só vem se fortalecendo. Bom, você representa para mim toda a minha felicidade, a realização do meu maior sonho. Eu tô conseguindo graças a você e eu te amo muito, muito, muito mesmo. Eu acho que a gente vai ser muito feliz daqui para frente, mais do que a gente já foi nesses últimos 7 anos. E é isso, Juju, te amo. I don't care, go on and tear me apart. I don't care if you do, ooh, ooh, ooh. 'Cause in the sky, 'cause in the sky full of stars, I think I saw you. Chuchu. Você deve estar bonita aí do meu lado, deve estar maravilhosa. Meu, olha ao redor aí, tudo que tá ao seu redor, né? Toda a decoração, isso é para você, isso é para nós, isso é para todos que estão aí, né, ao nosso redor. Eu acho que você provavelmente deve estar muito emocionada, deve estar muito emotiva e, meu, parabéns, o casamento vai ser perfeito e eu tenho certeza que a gente vai se divertir muito. Te amo e vamos comemorar todo mundo aí, viu? Hoje que eu quero te dizer é te agradecer por tudo que você representa pra mim, tudo que você fez por nós, pela realização desse sonho. Hoje é o dia mais feliz da minha vida e eu quero te agradecer por tudo mesmo, por ter acreditado no nosso amor e ter feito tudo isso por nós. Te amo muito, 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 muito.